Galerinha já sabe, né? Pixelzinho que é pixelzinho, se inscreve, deixa o like e ativa o sininho. Ai, agora eu vou acertar. Um, dois, três e vai! Ih, eu errei. Pera, agora eu acerto. Um, dois, três e vai! Ih, ai, eu errei. Ai, eu vou fazer um desafio com vocês, galerinha. Eu desafio vocês deixarem o like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações antes que eu acerte esse arpão daqui de longe no alvo ali na frente. Então, é um, é dois, é três e deixa o like! Eu quase acertei o amarelo! Caramba, eu sou muito bom de mira. E galerinha, vocês conseguiram deixar o like? Se você conseguiu deixar o like e se inscrever no canal e ativar o sininho, deixa aí nos comentários. E se você já for inscrito, também deixa nos comentários que eu vou dar um coraçãozinho pra todo mundo que for inscrito e também que se inscrever no canal, beleza? E agora eu tenho que desafiar o Flapjack a tentar acertar o. Ai, Flapjack, ele não quebrou isso daqui ainda. Nossa, ai, Flapjack não quebrou as brincadeiras que. Você terminou, Flapjack? Ai, o Flapjack terminou de desenhar o mapa. Ai, que legal, Flapjack. Eu tava precisando muito desse mapa aqui do tesouro. E ele fez porque o Pixelossauros tinha pedido pra mim fazer um mapa. Só que eu não sabia. Mas ainda bem que temos um pirata na nossa família. E Pixelossauros! Pixelossauros, tá pronto o seu mapa? Sim, o seu mapa do tesouro tá pronto. E agora eu posso procurar o tesouro secreto que você não me falou o que que era. E o que que é? Ah, tá bom. Ah, tá. É o esqueleto do seu tataravô. Ah, então também. Que? O esqueleto do seu tataravô? Como assim, Pixelossauro? Oh, Pixelossauro, você tá louco? O que que eu vou fazer com o esqueleto do seu tataravô? Ah, o quê? Ele era rico? Caramba! Galerinha, vocês estão ouvindo isso? Pixelossauro disse que o tataravô dele era rico e tinha muito dinheiro, ou melhor, muito diamante, e enterraram ele junto com o dinheiro dele. E ele pediu para mim tentar encontrar esse tesouro, e com esse mapa eu posso encontrar. Ai, Pixelossauros, que legal, que legal! Agora eu posso encontrar esse tesouro. Então, vamos olhar esse mapa aqui. Olha. Se eu fosse um tesouro. Ah, pera. Se eu fosse um tataravô. Um tataravô de esqueleto, eu me esconderia bem aqui. Ah, eu acho que bem aqui, ó. Olha, esse lugar aqui onde que tem essa ponta aqui não parece muito normal, não. Com certeza tem alguma coisa enterrada ali. Mas. Pera, eu preciso cavar e para isso eu preciso de uma pá. Aí eu vou pegar dentro do meu esconderijo secreto. Eu acho que tem aqui. Sim, aqui tem picareta e pá. Eu preciso desses dois para poder procurar esse tesouro. Eu tô muito ansioso. Eu vou cavar aqui e eu vou encontrar esse tesouro. Eu vou ficar milionário. Eu vou cavar, eu vou cavar, eu vou cavar. E vamos cavar. Cava, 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 cava. Ai, tomara que eu encontre esse tesouro secreto. Ai, galerinha, vocês estão ansiosos pra mim encontrar esse tesouro e ficar rico no Minecraft? Ai, eu tô muito ansioso também. Eu acho que eu vou ficar rico e. Ai! Que? Que isso? Ai, eu tenho medo de água, eu tenho medo de água. Ai, sobe, sobe, sobe. Ai, de novo, não. Sobe, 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 sobe. Ai, caramba. Nossa. Eu acho que aqui não vai ter nada, não. Nossa, aquilo lá é água. E em água não tem osso, não tem esqueleto. Aí não vai ter nada enterrado aqui, não. Ai, pera. Nossa, eu caí num lugar. Será que. Ixi, caiu num lugar aqui. Parece que. Nossa, será que vai ter alguma coisa aqui? Ai, caramba, galerinha. Eu acho que não vai ter nada. Eu já cavei muito e. Eu não achei nada. Eu acho que não vou achar nada aqui, galerinha. Eu vou jogar toda essa terra fora, essa areia fora. E vamos dar mais uma olhadinha naquele mapa, porque deve ser outro lugar. Vamos ver. Sobe aqui. E vamos ver aqui nesse mapa se tem alguma coisa diferente. Olha. Peraí. Tem uns negócios cinza bem aqui, ó, galerinha. Será que tem alguma coisa ali?
Ai, caramba, eu acho que fica bem no fim do mapa, bem depois do nosso navio e... Ai, caramba, não era negócio cinza, era só minhas cadeiras de praia vista de cima. Ai, caramba, que cabeção que eu sou. E olha nosso amigo porquinho. E aí, porquinho, beleza? Ninguém arranjou um nome pra você, sabia? Ai, não, na verdade arranjaram, só que é muito nome e eu não sei qual escolher. Mas, olha, eu vou dar mais uma olhadinha, porque aqui não é. Porque lá era onde que ficava os meus guarda-sóis. Os meus guarda-sóis, é isso mesmo. Lá na minha cadeira de praia não tem nada de tesouro lá. E agora vamos dar mais uma olhada aqui. E eu acho que... Peraí, tem um negócio cinza aqui. O que será que é isso? Será que é o que eu tô pensando? Será que é mesmo? Ai, caramba, caramba, cadê? Ai, é um negócio cinza. Galerinha, aquilo parece uma caverna. Será que tem alguma coisa? Não. Aqui não tem nada. Será que era isso? Ai, caramba. Eu achei que era. Porque... Nossa... Ai! Que? Eu caí numa... caverna! Ai, será que tem alguma coisa aqui? Ai, aqui não tem nada. E agora? Não tem nada aqui. E... Peraí, tem alguma coisa aqui. Pera. Ah, não, galerinha. Tem um baú aqui. Caramba! Será que tem alguma coisa dentro desse baú? Ai não, eu não acredito que o meu sonho vai ser realizado. Eu vou finalmente ficar rico no Minecraft. Ai, galerinha, contem comigo até 3 pra eu abrir esse baú e ver o que, que tem aqui dentro. Então é 1, é 2, é 3 e... Vai! Caraca! É um monte de diamantes e ouro! Galerinha, eu tô rico! Ai, eu vou pegar tudo isso. Nossa! Caramba! É muito e muito diamante, muito ouro! Caraca, eu tô rico! Eu estou rico! Eu tô rico! Caramba! Nossa, o tataravô... Verdade, eu me esqueci! Onde que tá o tataravô do Pixelosaurus? Ai, será que ele saiu andando? Peraí. Eu tô vendo alguma coisa aqui. Vocês estão vendo uma coisa aqui? Tem uma coisinha bem branquinha, bem aqui no meio dessa pedra. Será que é o tataravô do Pixelosaurus? Caramba, olha isso, é todo velho esqueleto. Tudo sujo esse esqueleto do tataravô do Pixelosaurus. Caramba, ele era bem bonitão, hein? Nossa, galerinha, esse daqui é o tataravô do Pixelosaurus. Ai, eu tô com medo, eu vou fechar isso aqui, deixar ele descansando aqui. Ai, tá fazendo uns barulhão e vambora. Ai, eu vou sair daqui, porque agora eu peguei o dinheiro dele. Eu peguei toda a riqueza do tataravô do Pixelosaurus e ele pode ficar bravo. Ai, vambora daqui. Ai, vamos embora, porque agora eu tô rico. Eu tô rico. Ai, caramba, galerinha, eu achei o tesouro do tataravô do Pixelosaurus e agora eu tô rico. Peraí, Flapjack, olha aqui, eu achei o tesouro do tataravô do Pixelosaurus. Ah, olha isso, Flapjack, a gente tá rico. Ah, eu vou também dar um pouco pro Pixelosaurus, porque era o tataravô dele, né? E Pixelosaurus, olha aqui, eu achei um monte de diamantes e ouro. Sim, o seu tataravô estava lá também. Só que ele estava esqueleto, né? Porque ele já morreu faz muito tempo que aquilo lá está enterrado lá. Deve estar uns 100 anos ali. Mas, olha isso. Eu tô com todo o dinheiro dele e todo o diamante também. Eu vou fazer um pouco de ouro aqui. E olha aqui. Ouro, diamantes e ouro. Pixelosaurus, o seu tataravô era o melhor tataravô do mundo e agora a gente tá rico, Pixelosaurus. Ah, o tataravô seu, ele era bem bonitão,
É, você não puxou ele, você não é bonitão, Pixelosaurus. Ai, tá bom, tá bom, tá bom. Ai, eu tô brincando, tô brincando. Ai, eu vou falar, eu vou sair daqui, porque senão ele vai ficar bravo. Mas, galerinha, foi isso, galera. Agora eu tô rico, eu vou gastar todo esse dinheiro aqui comprando as coisas pra mim, beleza? Então, se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E deixa aí nos comentários o que você acha que eu devo comprar com todo esse diamante. Até a próxima e fui!